Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media Ezame TV e clique também no botão de notificação. Vice-chefe Estado-Maior General Falentil Força Defesa Timor-Leste, Major General Falur Atelaik, acompanha o chefe Estado-Maior F-FDTL, Brigadeiro General Calisto Santos Coli Coliati, hato assunto né, ha foi remata encontro semanal com o Presidente República Francisco Guterres Luolo, quarta semana né. Recrutamento, né, até tem último dia de recrutamento, nebe quando vai nem processo nem na saída de tua sira nebe tuiro na seleção outro teste outro dia nem o resultado se começaram a ser se nem presidente mané ser se tuiro a muito depois a foi avaliação depois foi aprovação depois se foi se submete para levar a comando depois comando me nem mecanismo tuiro a muito depois de a avaliação tá foi a decisão final foi tá a sair então agora vai vir uma notícia resultado vai vir uma notícia está por ser rende. Último dia de hoje. Mas que não é, Falur Atelaik explica, Comissão de Recrutamento se fota em oportunidade para Ema na Insanulu Resin, nebe daudau ne, e a rela isolamento tamo positivo coronavírus. E a sorumutu ne, Presidente República Francisco Guterres Luolo, continua foi instrução ba instituição refere. Atu recruta Ema o profissionalismo ho de servir povo no nação. Além de nem falar até lá que mos adianta, Presidente da República preocupa no uso a reforça segurança e a área fronteira. Tamba variante Delta, basic da daung ona o da mata nação Timor-Leste nian. Gasparinha de Souza, GMN.